Eu sou um bocado liberal na minha maneira de pensar em termos de economia, mas eu acredito num liberalismo em que o Estado, por não estar metido em todo o lado, tem uma independência, não é? E tem uma capacidade de supervisão forte, porque exatamente não está. Esta semana houve denúncia e condenação dos bancos todos, porque andavam há 12 anos a manipular o mercado e as taxas de juros, os empréstimos às pessoas. Portanto, nós todos fomos roubados por essa gente. E o principal banco que estava envolvido nisso era o Banco do Estado, não é? Obviamente, o Banco do Estado, à frente do Banco do Estado, está lá um gajo qualquer nomeado pelo governo, e quem faz a supervisão é outro gajo também nomeado pelo governo. Epá, estes gajos dizem, foi um banco inglês que está cá que denunciou, teve vir um bife, dizer, epá, isto é uma pouca vergonha, eu não quero participar nisto. E aí, então temos que investigar, que chatice, não sei o quê. Então. Porque o Estado está, ao estar envolvido, a querer estar envolvido em todas as áreas da nossa vida, cria esta teia de interesses que não lhes dá liberdade para poder investigar e estar isento. Portanto, para mim, quanto menos governo, é verdade, mas o governo tem que ser forte, tem que ter a capacidade de nos defender, não é? E não defender o amigo dele que está aqui, ali, e não sei o quê, e passa a ser coisa. Nos Estados Unidos, no início do século passado, que havia um governo liberal, mas independente e com força, havia o monopólio do petróleo, que era do Rockefeller, era o tipo mais rico dos Estados Unidos, e o governo foi lá e quebrou a empresa dele em três ou quatro. Exatamente porque ele estava a subverter o princípio da concorrência. Portanto, o mercado não funciona só por si, o mercado funciona por si até um certo nível. A partir de um certo nível, há um monopólio, há controlos, há fixações de preço, como aconteceu agora nos bancos. E, portanto, o Estado tem que estar livre para poder intervir e partir aquilo e coisa. É o que está a acontecer agora com isso, de facto. O poder do Google, da Google e do Facebook, é o Facebook, Instagram, WhatsApp, sei lá mais o quê, é um poder que a certa altura não deve ser permitido, não é? Só que o Estado, ao mesmo tempo, não tem, estamos a falar do Estado americano neste caso, não tem poder para intervir nisto, não é? Porque há muito interesse. Mas ele devia ter esse poder de chegar lá e dizer, olha, isto não pode ser assim. E você tem acesso a isto, a esta área e a esta área, mas não pode ter as outras, porque vai criar aqui um sistema que é profundamente injusto, porque não permite a concorrência. Não têm surgido redes sociais válidas há imensos anos, porque há um monopólio. E isto está a abafar a criatividade e uma série de outras coisas. Qualquer pessoa que é a favor do livre mercado tem que ser contra, não é? E portanto, acho que sim, devia haver intervenções, como deve haver intervenções no tamanho dos bancos. Os bancos, foi uma vergonha em 2008, quando os bancos faliram, que alguns bancos faliram, e de repente nós percebemos que, devido ao seu tamanho, eles não podem falir porque não cabe do sistema. Então nós somos obrigados a pagar os prejuízos. Quando é lucros, é lá para eles. Quando há prejuízo, pagamos nós, aqui o otário do contribuinte, que tem que entrar com o dinheiro. Então o governo devia ter a liberdade e a isenção e a coragem de partir estes bancos. Banca de investimento para um lado, banca comercial para o outro. Começava logo por aí, que era o que acontecia antigamente. Quem quer pôr o dinheiro no banco de investimento já sabe que está a arriscar. Quem põe na banca comercial é um tipo de banco que não arrisca dinheiro de outra maneira e, portanto, há uma certa segurança. Juntar as duas coisas faz com que os bancos cresçam de um tamanho que depois é impossível de deixá-los cair. E, portanto, no fim, somos nós que andamos a entrar com o dinheiro quando eles andaram a brincar ao casino com o nosso dinheiro. E, portanto, os governos hoje em dia estão cada vez mais corrompidos porque o governo quer controlar tudo e entra em todo o lado e depois não tem isenção nem independência para poder intervir. E, portanto, eu acho que era o que devia acontecer e os Googles e os deviam ser mais controlados nisso.